Agora que já sabemos como simular o movimento de um personagem, vamos colocá-lo mesmo a mover-se no espaço do programa. Eu vou voltar ao meu primeiro programa e vou voltar ao meu personagem, que recordam-se estava a aparecer no meio do programa. E vou agora criar uma animação em que ele se vai deslocar de um lado ao outro do ecrã. Como fazer? Bem, este tem um pequeno pormenor extra. Volto aos scripts e recordem-se. Ele está muito grande, não está? Se eu quiser colocar a andar ao longo do ecrã, não vai dar. Então volto para trás. Vou tocar no mais e venho às aparências. Procurar um comando que me permita alterar o tamanho do meu personagem. Qual é que será? Switch to look, próxima aparência. Definir tamanho como, se calhar é este. Vou tocar nisto e vou colocar este comando logo no princípio, antes do looping. Para quê? Para que mal a cena comece, ele vá ficar logo o tamanho que eu quero. E vou definir o tamanho para, por exemplo, 40%. Vamos testar. Está mais pequeno. Mas eu queria que fosse ainda mais pequeno. Então, volto para trás. Voltar. E vou procurar escrever aqui, por exemplo, 20%. Vou tocar. Já está como eu quero. Pronto. Agora, eu quero que o meu personagem se desloque no ecrã. Então, para isso, eu vou criar um outro conjunto de blocos. Vou tocar em mais e vou buscar um evento. When Scene Starts, para começar. Poderia ser outro. E agora eu vou-lhe dizer onde quer que ele esteja quando começa o meu programa. Então vou tocar em movimento e vou buscar o primeiro bloco de movimento que está aqui. O posicionar em. Temos aqui uns números complicados, x, y, isto são coordenadas, mas eu posso colocar isto visualmente. Então eu vou tocar onde diz 100 e tenho duas opções, Place Visually ou Edit Formula. A segunda opção já conhecem, porque é que me permite escrever números e valores. A primeira, vou tocar em Place Visually, permite-me colocar o meu personagem onde eu quero. Viram como estou a fazer? Eu peguei nele, arrastei e coloquei-o aqui em cima. Agora toco no certo e já está. Vamos testar? Perfeito. Agora volto atrás e vou definir para onde eu quero que o meu personagem se mexa. Então toco no mais. Volto ao movimento e agora eu quero um bloco que me permita fazer com que o meu personagem deslize. Portanto, o posicionar não é o mais correto. Temos o ir para, mas também não é o mais correto. Se eu usar o mover, ele vai sempre andar. Se eu usar o virar à esquerda ou à direita, ele vai sempre virar à esquerda ou à direita. Eu quero um que ele deslize, então vou optar pelo bloco que diz planar. Para o encontrar, tenho que fazer scroll, tocar em planar e colocar o meu bloco onde é preciso colocar. Agora, para onde é que ele vai? Há bocadinho, como é que fizemos para posicionar o nosso personagem? Agora fazemos o mesmo no segundo bloco. Então vou tocar, por exemplo, no X, vou escolher Place Visually e agora vou colocá-lo, por exemplo, aqui embaixo. E certo. Vamos testar. Ui, que apressado! Foi muito rápido. Então volto atrás. Isso foi muito rápido. O que é que eu tenho que fazer? Tenho que alterar o tempo. Por exemplo, um segundo, neste caso, já vimos que é rápido demais. Vou colocar, por exemplo, 4 segundos, a ver se fica mais realista. Ok? Play e cá está o nosso personagem a mover-se.